Fala aí pessoal, beleza? Passando aqui para falar um pouco com vocês. Ontem assisti dois jogos de futebol inteirinho, do começo ao fim. Corinthians e Flamengo, né? E qualquer cara que goste muito de futebol não pode perder um Corinthians e Flamengo, principalmente é, quando o jogo do seu time não é no mesmo horário. E Fortaleza e Palmeiras. Assisti o jogo do Corinthians e Flamengo e o que eu vi. Foi que o Corinthians correu muito. Tomou de 5, perdeu, mas criou muitas oportunidades. Jogou com raça, com vontade. Perdeu o Flamengo porque o Flamengo é um time que tá numa fase melhor, tem um elenco melhor. Os caras estão jogando fácil. Grandes jogadores. O Hugo, goleiro do Flamengo, fez algumas defesas, né? E e foi aquele resultado que vocês viram ontem, no jogo do Palmeiras com Fortaleza. O que me preocupa é o seguinte. O Palmeiras está desanimado, cara. E o desânimo é um dos piores problemas que um time pode ter. Nada contra os méritos do Fortaleza, né? Porque teve méritos. Um time super bem montado pelo Rogério Senne, E, Mas o Palmeiras não teve força de reação. O Palmeiras está desanimado e é isso que me preocupa. Então, galera, vamos animar aí porque se tá ruim pode piorar, hein? E não deixa mais para frente o que vocês podem fazer já no próximo jogo desânimo. Escuta aqui, a experiência de quem já viveu momentos ruins aí, o desânimo de cair naquela parte de baixo da tabela, para correr atrás depois com um saco de cimento nas costas e na subida é complicado, então só vocês podem mudar essa esse panorama aí. Então vamos lá, galera, vamos animar e vamos correr atrás, que a gente tem time. Agora a gente precisa que vocês se animem mais aí. Força aí. Um abraço.